do país. Mercedes, Audi e várias outras já foram embora. Bolsonaro prometeu emprego e entregou desemprego. Cadê o emprego, Bolsonaro? Estamos morrendo de fome e só no governo Bolsonaro é que os preços da carne, arroz, feijão e óleo aumentaram tanto. Não temos comida na mesa, só temos inflação e desemprego. Fique ligado, assista Plantão Brasil no YouTube. E a vacina que salvaria a economia e milhares de vidas, Bolsonaro não comprou. Fique ligado, assista Plantão Brasil no YouTube. Fique ligado, assista Plantão Brasil no YouTube. O governo Bolsonaro gastou milhões de reais para estocar cloroquina, mas não se adiantou.